É mesmo? É ela. Os amarelos tava bem ali com aqueles caras. Ah, que eles passaram, né? Era. Aquela valia 4 mil. Que a de Vilsa também vai passar também. Assim, valeu, vale, entendeu? Mas a de Vilsa era nova. Vamos sair estou falando, porque essa pessoa não. O cara vai comprar um bike e vai fazer um carro. A roda que ela está centrada, a roda traseira. A roda traseira está o quê? Está centrada no quadro. Ela dá mais para um lado que para o outro. Mas o que? Mais ou menos ali no lugar que eu não sei. É mais ou menos isso. Mas não leve qualquer oficina, senão vai ter só para. Não, vou levar no lugar. É isso aí. É só isso que está faltando.
E é estética dela. É. Ela tá novinha, a pintura, tu vai fazer assim o que tu quiser. Eu vou botar um adesivo mudando especial. Isso. Fica bonito. Eita. E tá parecendo uma dela. Tá. Eu botaria também. Mesmo. Eu botaria também. Especialize. Tá parecendo, tá aí. Tá parecidinho. Um cabeamento pedido. Ela vai querer que marque. Tem um nomezinho na internet. Não lembro agora. Botaria especialize. Eu trocaria a caixa aqui, né? Da hora do antigo. BCD. Tá pintado, né? Tá pintado. Tá. Ali tá tudo pintado, tudo bem pintado. Olha o absoluto que eu vi o cara perdendo a moça. É, foi no pé. O cara na trilha com a gente. De noite, comeu a moça todinha. E era intercado. É.
alívio. Mas não era um integrado. Não? Não era um integrado, não. Era. Era espaço. Era ele normal. Eu lembro que ele não tinha aquele ali que tem de carrito. Não, mas ele era um parafuso também. Não, não, mas ele tinha trocado antes de vender. Trocou. Não, não trocou não. Rapaz. Trocou não, pergunta pra ele pra tu ver. Ele não entende. É, vem perguntar pra ele, não trocou não, ele trocou foi a... as coroas. Eu tava num dia que ele... Eu tava lá na bike. Aquele central do, da bike de... Eu não tava lá pra ele. Era esse bastante ou era esse que nem o teu? Era esse normal, era desse daí não. Era ponta quadrada, né? Era instalando. Mas era parafusado. Mas o dele não era o alívio. O dele não era o alívio, era instalando. Ah, era mesmo. O dele não era nem o alívio, o dele era o Shimano. O de Calívio que é o alívio, porque o nome é alívio mesmo. E esse alívio é caro pra porra, é um 700 pontos. Ah, não, o dele devia ser alto. O dele ele falou que tinha sido parece R$400. Eu sei. Ele só trocava, mas não era o alívio, era o Shimano, mas não sei o que. Teve uma época mesmo que tava dando aquele estralinho e ele colocou o lubrificante e ele parou. Viu esse passante da Isto? É. Falando. É mesmo. Isso também que a bike dele foi desvalorizada. É, também é isso mesmo. Se ela fosse passante, ele pegava aqui uns 4 mil. Eu pegava 5 mil, se o Shimano fosse... Mas na minha opinião ele vendia a bike dele. É, mas se ele fosse fazer isso, até ele vender a bike, a da loja já tinha saído. Ele não ia esperar ele. Alguém ia aparecer e pegar a bike dele. Matematicamente não foi caro, porque ele pagou 10 do mesmo jeito. Ele pegou o dinheiro dele de volta, porque ele gastou. É. Mas lá ele comprou a vista ou no cartão? Foi a vista. A vista? Foi. Ele deu o... Fiquezinho a vista? Foi. Aí não tem nem foto? Não. Lá tem foto, hein? Ele nem tirou foto, né? Que ele tirou foto dos clientes. Tem, nem tirou. Ele não tirou. É. Eu fiquei pensando que não tirou foto. É porque já tava na hora de fechar a loja. Na hora de fechar? É, a gente saiu de lá era quase 7 horas. À noite? É. Mas mesmo assim, aquele que não quis, que ele é. É. Não vai deixar a ladeira vencer, não.